Amigos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Marco Júnior Orquídeas e vejam vocês onde eu estou novamente. Aqui com a querida linda, com Andrews. Nós já gravamos um vídeo aqui mostrando para vocês o orquidário deles aqui embaixo, as diversas plantas, coquedamas, tudo muito lindo. E ela falou no nosso vídeo, né, sobre o adubo orgânico que você usa nas orquídeas. Das cascas de verduras e frutas. Então, nesse vídeo de agora, é um conteúdo totalmente diferente sobre adubo para orquídeas. Adubo orgânico, que eu sei que muitos de vocês usam. Quem não usa vai entender um pouquinho também, e eu vou entender bastante, porque isso é algo muito novo para mim. Então, vamos chamar todo mundo pro vídeo? Vem para esse vídeo, porque tenho certeza que vai ser muito bom. Linda, mostra pra gente como que começa tudo isso, de que é feito e vamos lá. Aqui são as cascas, ó, cebola, alho, laranja, tudo que eu posso, casca de melão, banana. Aqui começa a desidratar, a desidratação. Elas não vai secando até de tarde e eu vou passando para outra vasilha para amanhã já colocar novamente outras cascas. Tudo por que aqui. Que elas ficam aqui? Pra secar. Pra desidratar. Desidratam para não ter contaminação de fungo, isso, nada do tipo. E aqui mofa. Tá o pó de café que eu colhi hoje. Tá vendo? Também bem sequinho. De tarde ele tá soltinho. Vou mostrar vocês depois ele soltinho. E aqui é o que nós já vamos mexer com ele. Eu ponho isso aqui para evitar que o vento muito. Uhum. Venta muito e o vento carrega minhas bichinhas embora. É. Aí eu costumo passarinho. Fechar. É, passarinho até que não, mas, né? Aí eu vou, começo a desidratar e aqui já tá pronta, bem desidratada e sequinha, pra gente fazer. Ela nesse estado sequinha, desse jeito, você pode triturar, colocar num pote fechado, que ela fica meses pra ser usada. Se ela tá sem água, não vai dar fungo, não vai mofar, não vai ter problema nenhum. O café, não é ideal usar ele fresco de um, dois dias. O café, a borra de café, por quê? A borra de café, quando inicia o processo de desidratação, ela rouba nitrogênio do solo. Então, é bom esperar que a borra de café dure uns 30 dias antes de você colocar como adubo. Entendi. Que ela vai mudar de cor, ela vai ficar acinzentada, esbranquiçada. Quando ela ficar nessa cor esbranquiçada, acinzentada, é que ela já está com nitrogênio que ela iria roubar do solo na própria borra que pode ser utilizado. Entendi. E para quem está em casa assistindo, o que quer fazer? O que que contém aqui? Dá algumas dicas aí para as pessoas irem juntando. Aqui são casca de laranja, banana, melão, ovos, cebola, alho. Eu faço o chá de hibisco, já utilizo também. O que pode usar? Casca de inhame, casca de batatas. O que pode usar? Que pode desidratar. Tudo que pode desidratar. Talo de abóbora, talo de berinjela, os talos de abobrinha, pontas de pepino, todas essas coisas que vão pro lixo, não vão pro lixo, vão pra janela pra secar. Isso aí, bem interessante. Aí tudo cortadinho, eu corto pequeno pra desidratar mais fácil. Então o próximo passo agora é? Triturar. Triturar. Então, quantos vamos dias para o próximo passo? Depende do sol. Depende. Tendo bastante sol, quanto tempo? Dois, três dias. Pega a casca de laranja, você vê como é que ela tá sequinha. Nossa, ó. Durinho mesmo. Ó, tudo pra triturar. Quebradiço. Quebradiço, fica assim. Eu corto pequenininho. E é cheiroso, hein? Fica, fica um adubo orgânico muito cheiroso. Eu também uso bastante chá lá em casa, de folhas... Perdão. Chá verde, não sei o que, que eu não compro o saquinho, eu compro as folhas soltas a granel. Então, vou juntando e trago tudo aqui pra casa também. Camomila, todas essas coisas juntas, você mistura e joga aí no meio. Muito interessante. Vamos pro próximo passo, então, para triturar tudo isso. E antes de fazermos todo esse conteúdo aqui de adubação, do passo a passo para vocês, que começamos a trituração, eu quero lembrar vocês onde nós estamos. Vejam só esse paredão aqui de muitas plantas, muitas orquídeas. Vem comigo ver esse espaço, porque vocês vão amar.
esse momento é todo seu, nós somos aprendizes, todo mundo junto, vai lá. Ó, aqui é um, eu perdi a parte do liquidificador, cometi um processador, tá todo remendadinho, ó. Rasga, quebra, tão velhinho. E aqui vai, ó, vou colocar um bom punhado dentro. Agora é só triturar. Ó. Como ficou fininho, tá vendo? Eu vou passando um a um, ó. Agora muito sente rápido. O aroma. É muito rápido. Gente, tem um cheirinho doce, gostei. De laranja. De laranja, exatamente. Esse aqui é o pó de café depois de alguns dias. Ele precisa de mais umas 2-3 semanas para ficar no ponto ideal para ser usado. Mas conforme vai secando, ele vai, vai voltando a ficar pó, vai soltando, né? E... você pode misturar junto desse adubo depois que ele estiver bem sequinho. E ele perde bastante o cheiro de pó de café. Fica bem suave. Suave mesmo. Ele muda de cor, não mudou ainda não. Nós já usamos o que nós tínhamos aí já. Acabar de terminar de fazer logo, né? Opa. Quem sabe faz ao vivo. Tá velhinho, né? Aí, aqui muda todas as cores. Junta banana, ó. Tá vendo? Tem gente que não gosta, fala que não é aconselhável usar casca de laranja. A casca de laranja de cítricos não é aconselhável usar em composteira que tem minhoca. Porque vai tornar o ambiente muito ácido para a minhoca. Entendi. Agora, isso aqui, ele vai estar completamente desidratado. É, vai ter os óleos essenciais e tal, e vai ter os nutrientes do bagaço da casca e da casca que vão ser usados. Vamos falar então um pouquinho, rapidinho, sobre esse adubo aqui, o que é que nós estamos mostrando para vocês hoje. É um adubo que não tem caquinha de animal nenhum, não tem esterco, não tem terra, não tem nada do tipo. É tudo aquilo bem esterilizado, como já foi mostrado para vocês. É seco, no sol, tudo bem limpinho, lavado. Então, assim, a gente não vê fungo, surgimento de nada, né? Nada. Como ele seca bastante, ele pode ficar bastante tempo guardado. Se bem que não fica bastante, porque a gente usa muito aqui. A gente está replantando os vasinhos agora. Mas ele pode ficar meses guardado, que ele não vai ter nenhum problema de mofar ou de dar algum tipo de... parasita, inseto, alguma coisa. Não vai ter ovinho de inseto aqui que vai eclodir durante o período dele. Gostei bastante de ver isso aqui, de aprender um pouquinho, porque é um adubo orgânico diferente do que eu conheço como adubo orgânico. A gente não precisa citar nomes, mas a gente conhece vários adubos orgânicos que tem o uso de muitas tortas, muitos outros... probabilidade de dar fungo, de dar bicho, de dar mosquinha, larvas... coisa que eu já vi aqui, já apresentamos em outros vídeos que não tem aqui no cultivo de vocês. Então, essa matéria desse adubo aqui para vocês é para ficar registrado mesmo uma nova opção, uma opção diferente mesmo, de quem quiser usar adubo orgânico que não vai ter mosca, minhoca, bicho, parasita passeando nas plantas e trazendo outras enfermidades, outros problemas no cultivo, né? Exatamente. Linda, fala pra gente da sua experiência em todo esse tempo usando esse adubo. O que que você pode falar para as pessoas que estão vendo esse vídeo para usar em casa? O que que elas vão observar de imediato assim nas plantas? Elas, é a vitalidade da planta, né? Ela logo se torna muito... Ela usufrui muito rápido. Até para as rosas do deserto, a gente pode fazer em volta, né? E colocar uns pouquinhos, mas tem que ser pouco. Todo mês uma colherzinha, porque ele é muito forte. É. Em contato com raiz, queima raiz, alguma coisa do tipo?
Não. Geralmente não, eu ponho junto quando eu vou mexer a terra com misturando sachê, substrato. Eu misturo no substrato. Mistura no substrato, bota a planta, orquídea, rosa deserto, o que for. Nas coquedamas, vai dentro da massa do coquedama, eu vou jogar um pouco dele. Nós vamos fazer isso no próximo vídeo, exatamente, no conteúdo aqui, então vocês vão ver o uso. Para agora, desse vídeo aqui do adubo, me mostra uma planta, vamos mostrar alguns resultados para as pessoas, de onde foi usado, ou então usando o adubo, mostra para a gente o que ficou assim de diferente. Assim. Na prática, onde coloca o adubo? Só para todo mundo ter uma noção. Nas jiboias. As jiboias, de vez em quando, eu ponho com outro sachê, elas desenvolveram bem mais. As jiboias aqui. Essas. Muito interessante. E a luminosidade aqui está muito legal para elas, bem ideal. E está todo mundo muito bonito mesmo. Tem um antúrio que a gente replantou mês passado, a gente colocou. Deixa eu te mostrar a floração. Vamos andar e mostrar aqui, então. As bromélias foram todas replantadas no mês passado. Então você vai ver que o substrato dela tá bom. Isso aqui, olha, foi o tratamento com aquele adubo no meio. Esse antúrio, a floração, foi depois que a gente replantou. Nossa, muito bonito. Os que não estão com flores, a gente ainda vai ter que replantar, que o substrato secou bastante, então depois que replantar ele vai começar a dar flor de novo com mais rapidez. Aquele lá de cima, o rosinha, também foi replantado. Então você... E o... Mas qual que a gente replantou, mãe? Foi esse vermelho? Foi. Então você vê que onde foi replantado, ele começou a dar flores com menos de um mês que a gente já fez o replantio. Bacana. E já tem cálcio, porque tem a casca do ovo. As frutas cítricas, elas também são muito ricas em nitrogênio. Tem o pó de café também. Nós não misturamos o pó de café no adubo, porque ele ainda não secou totalmente, né? Tá, mas ele é misturado também naquele adubo ali, o pó de café. Eu deixo separado e na hora eu tiro a quantidade. Na hora coloca a quantidade? A quantidade de cada uma. Entendi. Ele não fica pronto com o pó de café, porque... Tem algum processo com o pó de café? Ele não é misturado naquele pó do adubo. Eu deixo sempre separado. Sempre separado. Já é hábito já que eu tenho. Já é hábito. A gente não sabe se provoca alguma alteração ou não. Mas bem interessante. E parte disso também nós vamos apresentar para vocês agora nas orquídeas. Elios, apresenta para a gente aqui as orquídeas também. Para a gente mostrar um pouco dessas florações maravilhosas que eu já estou vendo aqui. E que também tem um uso disso tudo, né? Pode ligar. Então, aqui nós fizemos em novembro... Vocês vão ver que a gente teve que colocar um sombrite, porque como não tem horário de verão esse ano, a gente percebeu que o sol bate num horário muito tarde aqui, volta de meio-dia, algumas phalaenopsis sofreram. Então a gente colocou recentemente para evitar que mais outras plantas sofram. Às vezes, quando a gente espalha um pouquinho uma colherada dele em cima das orquídeas por aqui, as raízes começaram a aparecer mais fortes também, agora que eu estou usando o Rutex com a orientação do Marcos. Que é muito bom. E várias brotações. Então elas estão crescendo, até a minha estanhopeia já começou a dar um bulbo novo por aqui. Essa bulbofilo, ela está com um bulbo bem forte. Aqui, olha, você consegue ver o enraizamento dessa catileia. Tá bem vigoroso esse enraizamento. E olha só, gente, que lindo esse bulbofilo florido aqui. Maravilhoso. Notem o labelo se mexendo, ó. Olha o labelinho, como é que ele mexe sozinho. Bem legal. E o vigor vegetativo dessas phalaenopsis está impressionante, hein? Folhas grossas, verdes, muito bonitas. Florida. Olha só, duas hastes aqui, pessoal. Uma phalaenopsis com duas hastes. Muito bonito mesmo. Então, tem que preservar ao máximo. E é aquilo, mostramos o adubo para vocês e agora mostramos o resultado que ele provoca. Então é algo testado aqui e aprovado mesmo, né? Muito bom. Todos esses vasinhos aprovam esse adubo. No primeiro vídeo que eu gravei com eles aqui, visitando o Orquidário de Inscritos, eu mostrei para vocês tudo isso que tá aqui. Eles falaram sobre o cultivo, apresentaram, eu fiquei maravilhado, porque aqui nessa casa tem muita planta. Cacto, suculenta, orquídea, tem rosa, deserto, de tudo. E é num cuidado, assim, excepcional.
E quando a dona Linda falou que ela usa esse adubo, choveu o comentário de vocês, perguntando, Marcos, o que, que ela usa no adubo, como que ela usa? A Ana já deixou preparado, falou assim, Marcos, nós vamos ter esse conteúdo. E eu fiquei assim, muito feliz e ansioso por estar aqui hoje gravando para vocês isso. É uma alternativa, né, Ana? Sim. É uma alternativa, né, dona Linda, vem para cá pro vídeo com a gente. Porque, assim, muitas pessoas não têm condições de comprar adubos caros, como Ciacrop, Rotex, Floresc, que é o que eu uso e mostro. Então, aqui no canal, eu sempre tento trazer todas as possibilidades para o bolso de cada um. Porque muita gente mora em regiões como a nossa, Espírito Santo, São Paulo, Rio de Janeiro. Mas muitas pessoas também moram em regiões rurais, mais longe de muitos centros, que não têm acesso a lojas físicas ou internet, que entrega muito rapidamente. Então, essa dica de adubo é algo impressionante. Eu já vou falar para vocês se eu quero fazer um teste nas orquídeas minha em casa, hein? Vou levar um pouquinho desse adubo, já tô pedindo aqui de prévia, porque eu quero fazer um teste e mostrar para vocês o desenvolvimento disso na minha casa também. Porque é o máximo que a gente puder fazer para evitar de gastar dinheiro, né? E tem um fundo ecológico também, porque se você... Tudo que está sendo usado nesse adubo iria pro lixo que ia parar... Num lixão, que a gente sabe que não são todas as cidades que têm aterro sanitário. Então, iria acabar contaminando, gerar um chorume que iria acabar contaminando o lençol freático. Então, você já está reaproveitando uma coisa, já está fazendo um papel ecológico pequeno, mas você já está fazendo a sua parte. E é uma coisa que você vai estar deixando de gastar. Você pode comprar depois uma orquídea, uma rosa do deserto, uma planta, alguma outra coisa que você ia gastar o dinheiro... Que você, esse dinheiro de um adubo de alguma coisa, você vai estar investindo em alguma outra coisa depois. É o que a gente faz, né? Eu falo de economizar, mas a gente economiza de um lado e gasta do outro. Vai dinheiro com orquídea, com rosa deserto, com hibisco, com anturo, com tudo, né? Vaso, você vê um vaso diferente, você já pensa, ai, tal planta ficaria legal. Fica bom aqui. Então, essa é uma alternativa muito eficaz para todo mundo. E se ficar alguma dúvida de qualquer coisa, eu vou voltar aqui. E nós já conversamos também que nós vamos fazer uma mão na massa para todo mundo. Vem novidade por aí no canal. Muitas novidades para 2020. 2020 vai ser bem recheado. Não vamos falar nada para vocês agora não. Vai ficar todo mundo no suspense. Para isso aqui agora então, se ficou alguma dúvida, se vocês querem uma informação a mais, deixa aqui embaixo no vídeo, no comentário, a sua pergunta, a sua indagação, se você já faz isso em casa. E pode passar para a gente algum conhecimento a mais. Já fala também, né, dona Linda? Porque nós vamos ler, eu vou responder todo mundo. E o que eu não souber de resposta, eu já vou perguntar para os meus ajudadores aqui, porque a gente aprende junto e passa informação para todo mundo. Alguma informação a mais? Não, tá ótimo. Eu só tenho a agradecer vocês por esse conteúdo. É uma coisa que eu não sabia, aprendi aqui agora. E estou muito feliz, porque... Todo dia algo novo, né? Com certeza. Vivendo e aprendendo. Muito obrigado a todos vocês que estão aqui conosco no canal. Não saia daqui sem deixar o like no vídeo, se inscrever se não é inscrito ainda. E, por favor, compartilhe esse vídeo com todo mundo, para todos os seus amigos também terem esse conhecimento sobre a vida orquidófila, das plantas, botânica, porque isso é muito maravilhoso e traz uma paz muito grande, né? Nós estamos aqui, ó, todo mundo feliz, contente, saltitando, falando sobre plantas, porque é isso que nos envolve. Tchau, tchau e até o próximo vídeo. Muito obrigado a vocês.